viola do Brasil. É o Tom Benz, eu sei que é italiano. Vamos cantar, vamos lá. Meu amor, eu percebo que você não me quer mais. Seu sorriso já não mostra aquela paz. Olhe em meus olhos e me fale de você. Oh, querida, o coração quando ama é de verdade. Se deixar nosso romance vai sentir saudade. Pense um pouco, eu não quero te perder. Você insiste que não quer saber de mim. Eu insisto que sim. Seu olhar não me engana. Nada mudou, não precisa fugir. Por que agir assim? Eu sei que ainda me ama. Sentir saudade. Pense um pouco, eu não quero te perder. Você insiste que não quer saber de mim. Eu insisto que sim. Seu olhar não me engana. Nada mudou, não precisa fugir. Por que agir assim? Eu sei que ainda me ama. Você insiste que não quer saber de mim. Eu insisto que sim. Seu olhar não me engana. Nada mudou, não precisa fugir. Por que agir assim? Eu sei que ainda me ama. Eu sei que ainda me ama. Quando a gente se viu pela primeira vez foi tão lindo. Quando a gente se amou pela primeira vez foi tão gostoso. De repente o desejo bateu pra valer e uma forte emoção me levou pra você. E eu me entreguei, me entreguei, me entreguei demais. Quando a gente se viu pela última vez eu chorei. A emoção foi maior que a razão, me machuquei. Como uma pluma solta no ar, flutuei em seus braços sem pensar. E eu te amei, te amei, te amei demais. Cadê você, cadê, cadê você que não vejo mais? Cadê você, cadê, cadê você que levou minha paz? Me telefona, me liga, me chama, me dê um sinal. No outdoor da praça, escreva-me uma carta, anúncios no jornal. Cadê você, cadê, cadê você que não vejo mais? Cadê você, cadê, cadê?
grande é você que levou minha paz. Me telefona, me liga, me chama, me dê um sinal. No outdoor da praça, escreva-me uma carta, anúncios nos jornais. Olá, gente! Tá começando agora o programa Viola do Brasil. Quero mandar um abraço para todos vocês que vão ficar comigo durante esse programa que tem 7 anos no ar, esse programa que leva a nossa cultura, que fala do coração, fala da roça, fala da moda de viola, também fala das coisas que tocam, né, a nossa alma, as nossas paixões musicais, né? Um abraço para você de todo o Brasil que nos assiste pela TV Grava, Um Novo Jeito de Ver TV, pela Rede Sul de Minas de TV, pela Rede Minas do Sul, por todas as TVs parceiras da TV Grava e também pela internet, pelo YouTube, pelo Facebook, pelo Instagram da TV Grava. Sou Elton Reis, este é o Viola do Brasil. Hoje nós vamos ter aqui o Josias, né? Vamos falar aqui do pessoal da Cavalgada, falar das coisas da roça. Temos o Marcelo Franco Sertanejo falando do seu programa, cantando conosco. E temos também um casal, né? Um duo, Duo Martins, dois primos que vão cantar pra gente. E daqui a pouquinho, as atrações do Viola do Brasil. Eu vou ali tomar uma aguinha e já volto com o programa Viola do Brasil. Você canta e ainda não tem CD gravado? Você tem CD gravado e ainda não tem gravadora? Venha para a gravadora Grava Music do Brasil, a sua gravadora. Envie o seu material gravamusic@gmail.com ou ligue 35 3291 3378. TV Grava. Um novo jeito de ver TV. Estamos de volta com o programa Viola do Brasil pela TV Grava, Um Novo Jeito de Ver TV. Gente, eu estou recebendo a visita aqui do Jairo. Ele está visitando as novas instalações da TV Grava. Estava ali na recepção, na salinha, tomou um cafezinho. Comemos um salgadinho daqui, delícia, melhor lanchonete de Alfenas e região. Jairo, seja bem-vindo ao Viola do Brasil, tudo bem? Tudo bem, boa tarde. Boa tarde, boa noite. Pessoal, você está assistindo em outros, o vídeo fica na internet, né? Seja muito bem-vindo, viu? Aqui a TV muito Grava, obrigado. Mais uma vez. Tive a oportunidade de vir naquele entrevistando dos pré-candidatos, agora novamente aqui, muito bem recebido. Ô Jairo, conta pra gente, vamos aproveitar, o programa é cultural, é de música, mas você visitando a TV, a gente trouxe para dentro do estúdio para quê? Para falar um pouquinho como que foi ser pré-candidato, depois candidato a vereador na cidade de Alfenas. Olha, foi a primeira vez que eu me candidatei, eu acredito que foi muito valoroso para mim. Eu aprendi muito, rodei toda a zona urbana, toda a zona rural e eu tive a oportunidade de conhecer a verdadeira realidade da cidade e também da zona rural, né? Da cidade rural. Por inteiro. Vamos combinar assim, gente, esse moço que é um moço do bem da nossa cidade, né? Ele ama a cultura, ele valoriza todos os estilos musicais, né? E a gente quer agradecer, então, essa pequena passagem aqui dentro do programa Viola do Brasil, mas já fazer um convite para você vir semana que vem participar do nosso Jornal de Alfenas, para a gente fazer uma entrevista bem detalhada sobre como que foi essa sua campanha aqui na cidade. Pode ser? Pode ser. Vamos combinar isso? Combinado. Tá aí, gente, programa Viola do Brasil é cultura, entretenimento, política, é a TV Grava, um novo jeito de ver TV. Eu vou pro intervalo, volto rapidinho com mais músicas aqui no programa Viola do Brasil. Jairo, obrigado, viu? Muito obrigado, vou embora. Até mais. Não vou embora sem falar, gente, da melhor coxinha de catupiry da cidade.
Que delícia, essa é uma delícia mesmo. Não só a coxinha não, tudo lá é uma delícia. Parabéns, viu? Muito obrigado. Então, a gente volta já já, gente. Oi, gente, aqui é o Jairo da Lanchonete Que Delícia. Venho primeiramente agradecer a todos por estar conosco neste ano e desejar um feliz ano novo e um bom Natal para vocês e suas famílias. Estaremos em 2021 contentes e preparados para atendê-los da melhor forma possível. De volta ao programa Viola do Brasil, o meu, seu, nosso programa da TV Grava, 7 anos no ar. Gente, tempo de pandemia é assim, a gente mantém esse afastamento, usa máscara, né? E a gente traz também os artistas da cidade, da região. Eu tô recebendo hoje pela primeira vez aqui no programa Viola do Brasil, aqui o Du Martins, né? Meus amigos, seu Horácio e a Ditinha. E a gente vai conversar com eles. Tudo bem, Ditinha? Tudo, e com você? Eu tô bem, seu Horácio, tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. Gente, esse pessoal, o seu Horácio é de Alfenas, mora em Alfenas. A Ditinha é da cidade de? Vinhedo. Vinhedo, gente. Um abraço pessoal de Vinhedo, Valinho, Sumaré, Grande Campinas, né? Tá aqui hoje sendo representado pela Ditinha. Ela que é tecladista, cantora, compositora. E tá fazendo aí um trabalho junto com o primo dela. A gente conversou antes aqui. É primo? São primos, né? Sim, sim. Então eles vão cantar pra gente a primeira canção aqui no Viola do Brasil, Por Causa de Você, Du Martins. Só você não vê. Finge que não sabe, eu estou sofrendo por causa de você. Sonhos que não vêm, luzes da cidade, eu me sinto só por causa de você. Eu te quero tanto, tanto que nem sei dizer. A felicidade pra mim é nunca perder você. Peço pra uma estrela pra te convencer, enfim. Eu não sou ninguém sem você, e não há você sem mim. Só você não vê, finge que não sabe, eu estou sofrendo por causa de você. Sonhos que não vêm, luzes da cidade, eu me sinto só por causa de você. Eu te quero tanto, tanto que nem sei dizer. A felicidade pra mim é nunca perder você. Peço pra uma estrela pra te convencer, enfim. Eu não sou ninguém sem você, e não há você sem mim. Eu não sou ninguém sem você, e não há você sem mim. Eu não sou ninguém sem você, e não há você sem mim. Muito bacana,
Martins aqui no programa Viola do Brasil, em tempo de pandemia. Mais uma vez eu repito, nós estamos recebendo os artistas, mantendo esse afastamento, né? Usando máscara, aplicando álcool em gel. Agradecer toda a galera que está assistindo aqui nos bastidores, na TV Grava, essa nova fase da TV Grava. A TV Grava, a gente está completando 4 anos. 4 anos de, vamos dizer assim, de amor à nossa cultura, né? Viola do Brasil é cultura, 7 anos no ar. Nós vamos para um breve intervalo, o pessoal já trouxe ali um pãozinho de queijo. A gente volta rapidinho aqui no programa Viola do Brasil. Fala pro pessoal que acompanha nossa programação na TV, nas redes sociais, sobre essa inovação da verificação do combustível. Como é isso? Explica pra gente. O que que acontece? Nós trazemos o de mais revolucionário no mercado, que é o fotômetro. O fotômetro é um analisador de combustível em tempo real. Como assim? Você pega, coleta o combustível no bico da bomba, coloca no aparelho e em menos de 1 minuto ele te dá resultado preciso da qualidade e procedência do produto adquirido pelos nossos clientes. Isso aí, gente, é para confirmar que o Posto Tamandaré, além de ter o melhor preço em combustível, é 100% de qualidade, não é isso, menino? Exatamente. Lembrando o seguinte, qualquer cliente nosso que chegar em uma das unidades nossas aí, não só com o fotômetro, mas quiser, a gente faz a análise na proveta do jeito que o cliente quiser. Esse fotômetro nós estamos trazendo porque é o melhor da realidade do mercado nosso aqui, mas está à disposição para qualquer tipo de eventualidade. Se o cliente quiser fazer no método tradicional, vamos fazer também, certinho? Estamos de volta com o programa Viola do Brasil pela TV Grava, um novo jeito de ver TV, sempre trazendo para vocês as melhores duplas, os melhores cantores, aqueles que querem divulgar o seu trabalho de Alfenas para Alfenas, de Alfenas para o Brasil, o mundo, TV Grava, gente. Bom, quero mandar um abraço especial para a Alda Castanho, lá na cidade de Pedralva, um abraço para o nosso amigo, né, o esposo da Alda, forte abraço, seu Tomás, um abraço no coração, viu? Daqui a pouquinho no programa, gente, eu vou ter Marcelo Franco Sertanejo e ainda o Josias, né, que tá aqui também para mandar um alô especial para vocês. O programa do Marcelo tá um sucesso, essa parceria com o Josias, aqui na TV Grava. Bom, a dupla vai continuar cantando pra gente. Estou de volta, surpreso e tão triste, porque vejo o quanto que você mudou. Por isso na vida ficará sozinha e nunca terá o que sempre sonhou. O tempo inimigo tornou-se amigo, forçando talvez a minha demora. Não pensei que um dia eu te encontrar na situação que te encontra agora. Por isso não posso te levar comigo detalhadamente, não posso evitar por vários motivos que eu ignoro. Você à igreja não posso levar, agora está claro que não me interessa o quanto te quis, o quanto me quer. Você não pode vestir-se de noiva, por isso não pode ser minha mulher. Bolsa nos braços, cigarro entre os dedos, blusa decotada de calça comprida, mascando chiclete e falando gíria, usando palavras que são proibidas, chamando a atenção de quem passa na rua. Todo mundo indecente se sente envolvida. Seu comportamento mudou de repente e fala que tudo faz parte da vida.
De volta ao programa Viola do Brasil, cantar bonito, gente, esse duo que você pode levar para suas festas, né, nesse tempo de pandemia. Dá para fazer festa, dá para fazer live e você pode também ajudar os artistas, né? Eu que estou sempre levantando essa bandeira nesse tempo de pandemia, nós artistas, toda classe artistas, não só música, né? O teatro, o cinema, a música, o circo, como que a gente está vivendo, gente? Tá difícil. Então você que pode ajudar um artista, ajude. Ajude na live, assista a live, compartilhe, né? Isso é muito importante, principalmente aqui na nossa cidade de Alfenas. Nós precisamos, os músicos de Alfenas precisam da sua ajuda. Afinal de contas para pagar, alimentação, né? E essa Covid vem aí trazendo problemas, infelizmente. Bom, eu tô com o Du Martins. E se o pessoal quiser ligar já para conhecer mais vocês, um futuro show, vai ligar para que telefone? 019-988-287090. Leva Du Martins, conheça o trabalho desses dois primos que estão aí mostrando também que gostam da boa música. Bom, antes de vocês ir embora, eu quero agradecer vocês pela participação no programa Viola do Brasil. E sempre que for fazer algum trabalho, estiver em Alfenas, entre em contato com a produção e venha cantar no nosso programa. Aproveita as lentes da TV Grava, todas as lentes, e manda um abraço para vocês, para quem vocês quiserem. Fique à vontade. Bom, primeiramente agradecer a oportunidade que vocês deu para a gente chegar até aqui, né? E mando um abraço para todos que estiver ouvindo a gente nesse momento. Maravilha. Para quem vai, abraço? Ué, a primeira falou aí. Então canta para a gente mais um modão e parabéns e sucesso para vocês. Qual que é o nome da canção? Só Quero Te Dizer. Só Quero Te Dizer. Programa Viola do Brasil, Du Martins. Vamos lá. Fecha a porta devagar. Eu não quero ver você sair. Solte as asas pra voar. Nada mais te prende aqui. As amarras da paixão arrebenta se você quiser. Vai levar seu coração pro amor de outra mulher. Só quero te dizer, ninguém te amou nem vai te amar assim. Você por certo vai pensar em mim, em cada boca que você beijar. Só quero te dizer, não vai ser fácil pra me esquecer. Você é o livro que só eu sei ler. Eu tive tempo pra te decorar. Alguém for te abraçar e você sentir o seu calor, feche os olhos pra sonhar quando lhe chamar de amor. O prazer vai explodir, te conheço, você vai gritar no desejo de me ouvir. O meu nome vai querer chamar. Só quero te dizer, ninguém te amou nem vai te amar assim. Você por certo vai pensar em mim, em cada boca que você beijar. Só quero te dizer, não vai ser fácil pra me esquecer. Você é o livro que só eu sei ler. Eu tive tempo pra te decorar. Só quero te dizer, ninguém te amou nem vai te amar assim.
você por certo vai pensar em mim, em cada boca que você beijar. Só quero te dizer, não vai ser fácil pra me esquecer. Você é o livro que só eu sei ler. Eu tive tempo pra te decorar. Olha, eu quero desejar para a região de Alfenas e Alfenas um Feliz Natal, um Ano Novo maravilhoso, porque eu tenho uma freguesia muito grande daqui de Alfenas e todas as cidades da região. Um Feliz Natal para todos, que esse ano essa coronavírus acaba logo e todo mundo seja muito feliz em 2021. Deus abençoe a todos. Estamos de volta com o programa Viola do Brasil, né? Nós que estamos aqui em tempo de pandemia, mas também defendendo a nossa cultura, fazendo aquilo que a gente gosta de fazer, que além de cantar umas modas, trazer o pessoal que trabalha com cultura, gente. A cultura popular, ela é muito importante, a preservação das nossas memórias, e através do Viola do Brasil a gente vai trazer agora, gente, o Josias, ele que é da cavalgada, é o menino que viaja aí às fazendas, mostrando as colheitas, mostrando como que são as criações dos animais. Ô Josias, bem-vindo ao Viola do Brasil, tudo bem? Obrigado, El. Pode chegar um pouquinho pra frente, por favor. Tudo bem, Josias? Tudo bem, tudo jóia. A gente tem que cumprimentar assim, né, Josias? Agora tempo assim, de pandemia. Né? Tempo de pandemia, distanciamento, máscara e conscientização, que é muito importante. Josias, eu tenho acompanhado o programa de vocês, você fazendo parte do programa do Marcelo Franco Sertanejo, com esse quadro das cavalgadas, das matérias nas fazendas e nas roças, né? Sim. Conta pra gente um pouquinho como que é fazer essas matérias, participar de um programa de TV, e muito mais que participar de um programa de TV, essa responsabilidade de poder levar aos nossos telespectadores, internautas também, esse trabalho bonito que acontece nas roças, no dia a dia, na fazenda. Como que você está se sentindo fazendo esse trabalho? Conta pra gente. Muito bom, Ed. Bom, estou sentindo privilegiado, é um programa cultural, como o Elton mesmo disse, TV Grava é cultural. A gente estamos levando, nesse momento agora, a vida do campo, a zona rural, as cavalgadas, o mundo sertanejo, mesmo quem ainda não pode estar participando de eventos. Então a gente está relembrando aquela memória, carro de boi, uma casa antiga, uma velha fazenda, e casas antigas. Sim, pega esse mundo, né? Porque agora está com uns parados, rodeios e tudo mais. Mas ainda estamos levantando aquela memória do agricultor, do sertanejo, da agricultura, da agropecuária. Então a gente fez um aglomerado de tudo e vamos fazendo um programa do Marcelo Franco Sertanejo, mostrando esse mundo sertanejo. Para quem pode, quem relembrar que não está podendo viver isso hoje. E é um prazer muito grande estar participando com o Marcelo, parceirão nosso aí. E estamos juntos, estamos fazendo, graças a Deus, tive essa oportunidade, estamos abraçando aí com um programa novo, com um estúdio novo, TV Grava, tá de parabéns aí, com o programa Viola do Brasil. Obrigado pelo convite, estar aqui podendo falar um pouco mais do nosso programa também. Ô Josias, eu fico assim maravilhado com esse tipo, gente, de trabalho que é feito, né, pela produção do Marcelo Franco Sertanejo, junto com o Josias, de visitar os roceiros, né, visitar as fazendas, mostrar os implementos, né? Antigamente que não tinha tanto implemento igual tem hoje, né? Era cavalo, que era usava, cavalo, né? Mão de obra mesmo, braçal, né? Braçal. E hoje o pessoal aí da agricultura, tecnologia hoje muito, muito, muito evoluída, né? Evoluiu muito. E também hoje falta mão de obra, né, Elton? Agora que é serviço sofrido do campo mesmo, só o raiz, só o verdadeiro sertanejo que ainda hoje faz aquele pequeno cultivo, aquela plantação familiar mesmo, para sobreviver. E hoje as grandes fazendas, então, tem mão de obra, que é muito grande as fazendas, então usa tecnologia de drone para, como se diz, demarcar as áreas, relevo, tudo mais. E as máquinas hoje, que são muito modernas, hoje tem que ter um curso, uma especificação mais atualizada para poder dar conta da máquina. Dá conta do recado. Que é muito bonito de ver,
É um mundo muito fantástico de acompanhar, com certeza. Mais uma vez, Josias, eu venho então agradecer a tua participação no Viola do Brasil e parabenizar vocês por esse programa que tá show, viu? Show. Parabéns! Obrigado a vocês todos e parabéns pelo programa, sucesso! Aproveita nossas lentes, manda um alô, o Natal tá chegando, para quem que vai um Feliz Natal? Manda um Feliz Natal a todas as pessoas que nos acompanham, a Alda Castanho, lá de Pedralva, o Tadeu, lá de São João da Boa Vista, a Vera, a Sônia, eu, Arlindo, e a toda a comitiva Quinta do Valo também, qual eu faço parte, do Comitiva Brasil, a Fabi Moraes, ao nosso Janilson, de São Paulo, Carapicuíba também. Um abraço a todos, aos nossos fãs que acompanham eu, Marcelo, Franco Sertanejo. Um abraço bem apertado a vocês todos. Obrigado, El, mais uma vez pela oportunidade aqui. Maravilha, gente. Nós recebemos aqui Josias, então, do programa Marcelo Franco Sertanejo. Ele que também é produtor, apresentador e vai levando o mundo da roça no programa Marcelo Franco Sertanejo. Gente, eu vou para o intervalo comercial tomar um café com o Josias ali, uma bolachinha maravilhosa. A gente volta rapidinho. TV Grava, Viola do Brasil. A gente já está voltando. Programa Viola do Brasil, hoje trazendo cantor, apresentador, já veio no nosso programa faz tempo, né? Mas tá com um programa de sucesso, é o Marcelo Franco Sertanejo. Ô Marcelo, tudo bom? Bom demais, como é que tá, Elton? Bem-vindo ao Viola do Brasil, tudo bem? Um prazer estar aqui, tudo bem, bom demais. Estamos aqui comemorando a TV Grava, tantos anos, né? 4 anos aí de sucesso, a Grava Music também, que eu comecei vindo gravar um CD, né, Elton? Isso. A gente veio gravar e tudo mais e ficamos. Ficou aí, né? Foi bom demais. Bacana. A Grava Music tá com 21 anos. 21 anos da Grava Music, 4 anos da e a TV, 4 anos. Grava. Fazendo aniversário, a TV Grava, 4 anos. Uhum. Marcelo, vamos começar cantando, né? Vou cantar uma música aqui. É assim, ó, que a gente faz vários ciclos de união do sertanejo e do rock também. Certo. Entendeu? A gente tem várias uniões e tudo mais. E eu já vi, inclusive, o Rio Negro Solimões gravando essa música e ficando muito legal. Vou cantar a sua maneira. Vai lá. Ela dormiu no calor dos meus braços e eu acordei sem saber se era um sonho. Algum tempo atrás pensei em te dizer que eu nunca caí nas suas armadilhas de amor. E naquele amor e a sua maneira, perdendo meu tempo a noite inteira, não mandarei cinzas de rosas, nem penso em contar os nossos segredos. Algum tempo atrás pensei em te dizer nunca caí nas suas armadilhas de amor. E naquele amor, a sua maneira, perdendo meu tempo e a noite inteira, e a noite inteira, a noite inteira. Bacana, gente, tá aí
Marcelo Franco Sertanejo aqui no programa Viola do Brasil. A mocinha tá me avisando que acabou de sair um cafezinho com um bolinho, gente, aqueles bolinhos de chuva. A gente vai ali comer, a gente volta rapidinho. Viola do Brasil, a gente já tá voltando. Você canta e ainda não tem CD gravado? Você tem CD gravado e ainda não tem gravadora? Venha para a gravadora Grava Music do Brasil, a sua gravadora. Envie o seu material, gravamusic@gmail.com ou ligue 35-3291-3378. TV Grava. Um novo jeito de ver TV. Programa Viola do Brasil pela TV Grava, um novo jeito de ver TV, tempo de pandemia, respeitando sim, né, o que o pessoal da saúde nos propõe, um afastamento, um isolamento, e quando próximo, né, um pelo menos tem que estar de máscara, né, a gente está usando álcool em gel. É a TV Grava, juntos, gente, contra a Covid-19, né, essa doença que infelizmente pegou o nosso planeta. E esse ano está bem complicado, mas a gente vai sair, se Deus quiser. Bom, Marcelo, conta para nós como é que está aí esse novo programa, essa segunda temporada, programa Marcelo Franco Sertanejo, conta para gente. Bom, então, Elton, a gente começou com esse projeto no comecinho do ano, né? A gente tem quase um ano de programa aqui na TV Grava, graças a Deus. Já vai entrar para o segundo ano, a segunda temporada já entrou, já começou, um novo cenário, novo estúdio e várias metas aí que a gente está com as metas é o quê? Se Deus quiser essa pandemia passar logo, a gente poder ir nos shows, acompanhar os cantores, os camarins, os bastidores, Gustavo Lima, Marília Mendonça, Nara Azevedo, Mário Maraíza, enfim, todos os cantores possíveis aí, a gente quer ir no Zezé de Camargo, Luciano, Leonardo, a gente quer ir nos camarins, conversar com o pessoal, tá no meio do povo também, filmar a galera, tá ali junto sentindo a emoção do show e do rodeio. O rodeio junto também com a Comitiva Brasil, que a gente também não vai mostrar só o agro, ele vai mostrar o agro, mas também os bastidores do rodeio. Quer ver ali como é que funciona, como é que, o que que sente um peão de boiadeiro, o que que sente ali no brete, esperando abrir a porteira para poder pular o boi, para poder pular ali, sentir ali a emoção toda do rodeio também, que faz parte o da cultura. O teu programa, será um programa assim que eu particularmente nunca vi um programa... desse, vamos dizer assim, com essas atrações dentro do programa, é uma novidade, né? É uma novidade, a gente, tudo que eu gosto da parte de rodeio, de sertanejo e tudo mais, eu pensava, tipo assim, gente, não tem um programa que a gente possa assistir, que seja para a família toda, sim, e que tenha toda a parte de rodeio, tenha toda a parte de música, tenha toda a parte de sertanejo e toda a parte dos bastidores, que também é muito interessante. Eu ficava curioso, falava assim, às vezes eu ia no show criança, e ia no show do Zezé de Camargo Luciano, que eu fui muito show deles, eu sou muito fã dos caras. Aí a gente ficava lá nos bastidores, assim, bastidor não, a gente ficava no público mesmo ali. Às vezes meu pai, minha mãe, eu ficava vendo aquele tanto de caminhão do Zezé de Camargo Luciano, falava, gente, como é que será que eles estão fazendo lá atrás? O que será que acontece? Eu criança, eu ficava pensando nisso já. Então, tipo assim, eu acho que veio dessas ideias desde criancinha também. Com a Moacir Franca, meu primo, tudo, a gente tem essa raiz sertaneja mesmo da família. Tá no sangue. Tá no sangue, né? Bacana, gente. Eu tô recebendo o Marcelo Franco Sertanejo, ele que tem um programa aqui na TV Grava. Ele é cantor, apresentador. Mas qual que é a tua profissão, Marcelo? Sou cirurgião dentista. Ah, você é dentista. Cirurgião dentista, formei em odonto. Você fez Unifenas ou Unifal? Unifenas. Fiz Unifenas Varginha, quero mandar um abraço para todo mundo de lá. Sim. Quero mandar um abraço pro Sartori, que foi meu diretor de curso da Unifenas Varginha. Excelente pessoa. Olha, agradeço que top. Muito a ele por toda a oportunidade também lá em Varginha de sempre ser um bom conselheiro pra gente. Sim, agora o interessante, gente, e aos colegas. Eu sempre falo aqui, Marcelo, a gente já até conversou sobre isso.
poucas pessoas, gente, têm a oportunidade da vida, né, de fazer o que gosta. Eu tô acompanhando você há um ano e eu vejo que você faz o que você gosta. Eu, né, faço o que eu gosto. Você mexe com a música que você gosta, canta, tem o seu programa. É isso aí. É aí dentista, por amor à profissão também. Amor à profissão, né, também. Eu, então você fica com uma mão na, no bisturi ali, na ferramental do dentista, né, da tua profissão, e motorzinho, a mão no violão. A mão no motorzinho, a mão no microfone e no violão. Tem que fazer um logo pro Marcelo, então, dessa forma, né? É isso aí. Parabéns, viu, Marcelo? Obrigado. Vamos cantar mais moda? Vamos cantar, vamos cantar Milu, que eu gosto de cantar demais. Eu gosto da Milu, vamos cantar Milu. Quem cai uma vez, vai cair três. Só que eu tô caindo pela décima vez. Quando eu decido que vou te esquecer, você fala que me ama só pra me prender. Se você sentisse amor do tanto que você sabe fazer, se me desse amor do tanto que me dá prazer, você vem e vai, eu querendo algo mais. Você fica Milu, Milu, Milu de bacana. Eu recebi aqui, gente, Marcelo, quero, ó, Marcelo Franco, quero falar pra você o seguinte: as porteiras do Viola do Brasil estão escancaradas pra você sempre vir cantar pra você. Pra você também, lá do programa Marcelo Franco Sertanejo, já participou lá com a gente, né, lá, essa quinta-feira. Muito obrigado mesmo pela sua participação também, obrigado pelo convite aqui no Viola do Brasil. Maravilha, gente. Tá bom? Marcelo, sucesso. Você também. Um abraço, meu amigo, tamo junto. Gente, a gente vai embora. A gente volta semana que vem com mais um programa Viola do Brasil. Só pra encerrar, Alda Castanho, um abraço, Alda Castanho, de professor Johnny e Otávio também, que tá assistindo a gente toda semana lá também. Maravilha. Um abraço pra Alda, um abraço pro Johnny, um abraço pro o meu, quem corta meu cabelo mesmo, Soraya? O Vitor, né? A esposa dele, como é que chama a esposa dele? A Márcia, um abraço pra Márcia. Um abraço pra Graziela, minha esposa. Um beijão no teu coração, Graziela. Um abraço também pra Clara e pra Cecília, minhas filhas. Toda a produção, muito obrigado. Gente, fiquem com Deus. Semana que vem tem programa Viola do Brasil. Até semana que vem. Tchau, tchau.